السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا aula do Tajwid na lição número 4, onde vamos falar acerca dos Makharij. O que são Makharij? Derivações, onde nascem as letras do alfabeto árabe. Torna obrigatório a gente extrairmos corretamente o som de cada letra do alfabeto árabe na recitação do Corão Sharif. Nosso tema de hoje, vamos falar acerca de modo de pronunciar o som de cada letra dos hurufs mufradat. Nas 28 letras do alfabeto árabe encontramos 17 makharij. Hoje vamos iniciar por duas letras conhecidas por aqsal halaq. De onde nascem essas duas letras? Que o alif e o ha. O alif e o ha nascem quando tirarmos o ar de uma das partes da garganta mais próximo do peito. Nós encontramos o som de alif e o ha. Trago para vós também um dos exemplos. Temos o alif quando começamos a elaborar uma palavra, agora escrever uma palavra. Este tipo de alif só aparece no fim de uma palavra, como mostra o exemplo. Aqui é no começo e aqui é no fim. Temos o ha também. Esse ha aparece quando começamos uma escrita. Começamos a escrever uma palavra. Daqui o ha. O segundo ha aparece no meio de uma palavra e o terceiro aparece no fim. No segundo passo, temos o wasat al-halaq. O que é isso, o wasat al-halaq? São essas duas letras, que é o ha, que traz o som de pato, ha, e temos o Ain. Pertence ao grupo wasat al-halaq porque o som dessas duas letras é quando tiramos o ar através da garganta, mas a partir do centro da garganta encontramos o som dessas duas letras. Essa letra, o ha, pode aparecer no início da palavra, com essa escrita, no meio das letras e no fim de uma palavra, como mostra o exemplo. Temos aqui ha ligado com ya, o ha é a primeira letra. Temos o ha entre ba e o ra no meio. Temos o ha no fim, depois do sin. O ain, temos exemplo do ain. Aqui o ain aparece nessa figura no início da palavra. Segundo, o ain aparece no meio, deste jeito, e aqui é no fim de uma palavra.
Aqui o Ain está no meio das letras. Como mostra o nosso exemplo. Temos Ain, Lam e Mim. O Ain está no início da palavra. Temos Mim, Ain. Aqui podemos ver o Ain está no meio das letras. E temos o Ain no fim de uma palavra. Ele fecha a palavra. É um Ain aberto. Este é o terceiro passo. Adnal Halaq. Encontramos as duas letras, que é o Kha e o Ghain. Onde nós podemos encontrar os makharij dessas duas letras? Tudo é na garganta. Quando tentamos tirar o ar da garganta, da parte encostada à boca, mais próxima da boca, levantando a parte traseira da língua em direção ao céu da boca, encontramos o som dessas duas letras, que é o Kha e o Ghain. Temos um exemplo prático. Qual? Tem uma demonstração do Kha. Esse Kha é o sinal que esse Kha só aparece no início de uma palavra. E o segundo aparece na junção, no meio da junção das letras. E, por último, o Kha vem fechar no fim de uma palavra. O exemplo está aqui, temos o Kha no início, Ya e o Ra. Temos o Sin, Kha no meio e o Ra. Temos Mim e o Kha no fim de uma palavra. O Kha sempre aparece aberto. Também o Ghain. Temos aqui o Ghain no início. Temos formado uma forma de escrever o Ghain no meio das letras e o Ghain no fim de uma palavra. Que temos aqui como exemplo Ghain, Ya, Ra, Mim, Ghain, Ya, Ra, Ha, Lam, o Ghain. Está no fim de uma palavra. Alhamdulillah, hoje aprendemos as 6 letras, as suas derivações. Estou a falar do makharij, as 6 letras que fazem parte dos huruf halqiya. O que significa huruf halqiya? Huruf halqiya quer dizer letras que nascem da garganta. Por outro lado, a gente diz assim, trazem o som gutural. Alhamdulillah, essas duas letras, que é o Ghain e o Kha, quando estivermos a ler ou a pronunciar essas duas letras, devem ser pronunciadas com boca cheia. Jazakumullahu khaira. Inshallah, voltaremos amanhã. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.